Neste domingo, no Grandes Nomes da Propaganda, você vai conhecer direto de Punta Cana as novidades tecnológicas da InnoFest Latam, o congresso anual da LG. Nova promoção da Johnson & Johnson conta com uma paródia da música Paradinha, da cantora Anitta. Blog Censura reúne publicitários em almoço de confraternização. Confira também uma entrevista com Geraldo Rocha Azevedo sobre sua nova agência Execution. Tudo isso e muito mais você confere aqui. É domingo, 10h30 da manhã, na Record News.